Salve, salve, motociclistas, tudo bom? Mais um vídeo para nosso canal Peixoto Motoblog. Uma excelente dica para você aí, ó. Você que quer dominar 400, eu observei que tinha um barulho debaixo do motor e fiquei um pouco preocupado. Parei agora a moto para dar uma olhada e observei algo importante que você pode também precisar dessa dica. Você sabe qual é? Batida no fundo do motor. Olha aí. Então, o que acontece? Quando você vê a batida no fundo do motor, você para a moto e olha se o seu protetor de cárter está solto, ó, como estava o meu. Aí estava essa batidinha aqui, ó. Aí você pensa que é do motor, ó. Os dois parafusos soltaram, um lado e do outro. Agora, fui ali na casa de parafusos, já comprei os parafusos e vou colocar. Então fica essa dica aí, barulho no fundo do motor. Pode ser isso aí. Olha a sua moto se os parafusos aí estão no lugar, se está afogado, deu um aperto, porque pode perder como eu perdi os meus. E eu nem percebi. Cheguei de viagem ontem e hoje eu observei que estava faltando esses parafusos por causa do barulho, que está um barulhozinho embaixo do motor, tá certo? Fica essa dica aí. Um forte abraço a todos, que Deus continue abençoando a todos nós, nossas famílias, e até o próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser sobre troca de óleo, ok? É isso aí. Um forte abraço e até o próximo vídeo.